Bom dia, pessoal! Estamos começando mais um programa ao vivo com Henri Cristo aqui na Soxa, em Brasília. E você que está nos assistindo pela primeira vez, avise seus amigos e familiares para que eles possam usufruir dos transcendentais ensinamentos ministrados por Henri Cristo. Sejam bem-vindos, descontentes, livres pensadores, ateus, curiosos e os que estão insatisfeitos com a sociedade contemporânea. Questionem Henri Cristo, sanem suas dúvidas, vivam melhor na Terra, mesmo face a um mundo tão conturbado, aparentemente sem esperanças. Todos os sábados, às 11 da manhã, henricristo.tv, o canal da Liberdade Consciencial. E não esqueçam, mandem suas perguntas através do e-mail henricristonaweb@gmail.com. Agora, Henri Cristo, após invocar seu Pai, Senhor e Deus, procederá com a elucidativa dissertação antes de responder novas questões. No ar, henricristo.tv. Oh Pai, eterno e infame, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do Teu reino, do trono do Teu poder, do alto do qual Teus olhos temíveis tudo descobrem, tudo veem, abençoe Teus filhos com saúde, luz e justiça, que Tua é toda glória para todo sempre, ó Pai. Agora, meus filhos, que ouvis falar de guerras, rumores de guerras, reino contra reino, nação contra nação, tempestades, terremotos, inundações, pestilências, fomes, conscientizai-vos, é apenas o princípio das dores que anunciei para anunciar no meu retorno. Eu sou emissário do Pai, reconheço vosso direito de pensar e de ser o que quiserdes, desde que me respeiteis o direito e dever de esclarecer quem sou. Não escolhi ser Cristo, não posso vos obrigar a saber que sou, mas isto não altera a minha realidade. Pensais que é fácil, obediente ao meu Pai, andar indumentado assim, os ignorantes zombando de mim? Ainda que os malignos condenaram Galileu, a terra continuou gravitando em torno do sol. O sol brilha, e mesmo que todos duvidassem, ele não deixaria de ser sol. Assim também, ainda que a maioria dos terráqueos não creiam que sou Cristo, continua sendo o mesmo que crucificaram. Não me é facultado abrir a cabeça do Nécio com um serrote e introduzir-lhe um bilhetinho dizendo: acorda-te, ignorante, desperta-te, sou Henri Cristo, filho do homem. Somente o demônio, Herodes, possuído pelo demônio, pediu e exige milagres. O maligno disse, enquanto eu jejuava 2000 anos, se és o filho de Deus, transforma essas pedras em pão. Ao que lhe respondi, nem só de pão vive o homem. Em verdade vos digo, eu não preciso provar nada a ninguém. Minhas obras falam por mim. O óbvio é ululante, não carece de provas. Vós, meus filhos, é que necessitais provar que sois digno de meu Pai, supremo Criador, único ser incriado, único eterno, único ser digno de adoração e veneração, onipresente, onisciente, onipotente, único Senhor do Universo. Vede que eu vos adverti, orai e vigiai que ninguém vos engane, porque muitas virão em meu nome. Mateus 24, versículos 5 e 24. E os lobos em pele de ovelha, Mateus 7, versículo 15, vieram em meu nome antigo, obsoleto Jesus. Enganaram, fizeram prodígios, e com o fruto da delituosa chantagem do dínimo e venda de falsos sacramentos, adquiriram emissoras de rádio e televisão. E justo para me distinguir deles, meu Pai me reenviou com um novo nome, Henri. Apocalipse 3, versículo 12. Henri é o nome que eu paguei com meu sangue na cruz. I-N-R-I. Henri, o nome que Pilatos escreveu acima de minha cabeça quando eu agonizava na cruz, quando cuspiam no meu rosto, quando me ultrajavam, quando se cumpriam as escrituras. Henri é o nome que custou o preço do sangue. Guardai-o em vossas cabeças e sereis fortes e felizes, meus filhos. Meu coração bate forte de amor por todos vós. Benditos são os olhos que me veem e veem quem sou. Benditos são os ouvidos que me ouvem e me reconhecem pela minha voz. Bem-aventurados sois vós, vós que me escutais, que eu só vos falo, que escuto do meu Pai, que a paz seja com todos.
Pessoal, vamos então à primeira pergunta, que é do Eric Eberhecht, de Mogi das Cruzes. Bom dia, Henri, meu amigão. Gostei muito da sua explicação sobre o Templo de Salomão. Eu estava lendo a Bíblia e reparei que Deus não permitiu que Davi construísse o Templo de Salomão, e sim seu filho, o Salomão. Se Davi desobedecesse a Deus, Deus enviaria alguma maldição? Como podemos ter certeza que Deus aprovou a construção do templo? Essa falta de chuva em São Paulo pode ter alguma coisa a ver com desobediência? Que pergunta, hein? Bom, é o seguinte, quem quiser entender, entenda. De um lado, nada acontece na Terra sem o consentimento de Deus. Então, se aconteceu, porque Ele permitiu. Por outro lado, os seres humanos também cometem crimes, matam, roubam, saqueiam. E Deus permite, que faz tudo parte da purgação de uns e outros. E quanto à falta de chuva em São Paulo, não pode ser atribuída só ao tempo. Para aqueles que entendem os mistérios insondáveis de Deus, existe um outro problema mais grave ainda do que a construção de um templo que futuramente vai servir de albergue para os sem teto. A coisa mais grave que tem em São Paulo é um grande centro de idolatria, que, onde adoram uma estátua dizendo que é padroeira do Brasil. Isso é mais grave. Isso é de se meditar para aqueles que sabem que Deus existe e que Ele faz justiça na Terra. Isso é de se meditar sobre a chuva e sobre a adoração de ídolos. Prestar muita atenção ao que disse o Senhor sobre a adoração de ídolos e sobre a chuva no tempo certo. Disse o Senhor assim: Eu sou o Senhor, vosso Deus. Não fareis ídolos para vós, nem imagem de escultura para adorardes, porque eu sou o Senhor vosso Deus. Guardai os meus sábados. Se andardes conforme os meus preceitos, se guardardes os meus mandamentos e os praticardes, eu vos darei a chuva no seu tempo. A chuva no seu tempo. A terra dará o seu produto e as árvores se carregarão de frutos. Comereis o vosso pão à saciedade e habitareis na vossa terra sem temor. Se, porém, me não ouvirdes e andardes ao contrário de mim, também eu procederei contra vós. E com furor inimigo visitar-vos-ei prontamente com indigência e vos castigarei com sete pragas por causa dos vossos pecados, até o ponto de comerdes a carne de vossos filhos e vossas filhas. Destruirei vossos altares e minha alma vos abominará. Vós caireis entre as ruínas de vossos ídolos e a minha alma vos abominará. Levítico capítulo 26. Leia atentamente Levítico capítulo 26 e também, para não ser só no Levítico, Isaías 42, versículo 8. Eu sou o Senhor. Este é o meu nome, não darei a outra minha glória, nem consentirei que se tribute aos ídolos do louvor que só a mim pertence, disse o Senhor. Isaías 42, versículo 8. Mas para não dizer também que é só Isaías 42, versículo 8, Sabedoria 14, versículo 8. Maldito é o ídolo, obra das mãos humanas, maldito ele e seu autor. Sabedoria 14, versículo 8 e 27, onde também diz que todos os males que existem na Terra vêm, são oriundos da idolatria. Então, isso aí, mas aí vamos dizer que só no Antigo Testamento, quer dizer que no Novo Testamento não fala nada de idolatria, de adorar a estátua. Então, também, para ver que também no Novo Testamento, Apocalipse 22, versículo 15, ficaram de fora os cães, os feiticeiros, e que todos os que amam e praticam, os idólatras, e todos os que amam e praticam a mentira, ficaram de fora. Os cães, os feiticeiros, os idólatras, e todos os que amam e praticam a mentira, filhos meus. Apocalipse 22, versículo 1. Então, quer dizer, compreender, compreenda. Eu estou falando porque me fizeram a pergunta no âmbito da metafísica, uma pergunta sobre
a lei divina, né? Me pergunta. Ah, quero deixar claro também que não é só adoração de estátua, de imagens, que é pecado. Qualquer tipo de adoração é pecado. Somente podemos adorar ao Senhor Deus. Deixar claro também. Qual é o problema de adorar a estátua? Que prestai muita atenção da gravidade do pecado de adorar a estátua. Fotografia, vendo um defunto no parede, ai minha querida mãezinha, é pecado adorar. Então vou explicar por quê. Porque como Ele, o Criador Supremo, nosso Pai Eterno, é onipresente, como Ele vivifica, só Ele vivifica cada célula de vosso corpo, cada partícula de vosso sangue, quando vos prostrais dentro de uma estátua, quando adorais qualquer coisa, estareis ignorando, menosprezando, merecendo o desprezo dele, ignorando a presença dele, da onde a presença dele. É isso. Quem quiser entender melhor, se quiser me perguntar, eu respondo. Não, mas isso é mais ou menos, é muito desagradável ouvir o que está acontecendo no país e no mundo. E quando não adoram a estátua, adoram um ídolo. Eu já cansei de ver um pai dizer assim: ai, minha filhinha, eu adorava ela tanto, era a razão da minha vida. Por que que Deus levou-a? Justo, porque tu adoravas ela, porque ela era a razão da tua vida. Então não é que Deus se vingou de ti, sim que Ele te deixou esse sinal, te fez saber. Ele não matou tua filhinha, não. Ele apenas chamou ela para cima, recolheu ela, daí o corpo fenece e tu chora, resmunga, porque tu não entendeste que só pode adorar a Ele. Aí Ele te abençoa, tua filha, abençoa teu lar, tua família, tudo. O primeiro mandamento é um mandamento eterno. Tu adorarás a Deus só, o amarás antes de tudo. Quem procede assim, não tem do que reclamar, não tem do que chorar, não tem resmungação nenhuma, não tem lamuriação. Esses tempos ainda vi uma mulher dizer assim: ah, ele me dá tão pouco, e me pede tanto. Que demonia, que idiotice, meu Deus. Deus não pede nada de ninguém. E se ela diz, ele me dá tão pouco, mal sabe ela que ela nem merece o que ele deu, porque se ela reclama do que ele deu, senão que ela não entendeu a generosidade, a bondade dele, e que ele dá para cada um o que merece. Então, vejam bem, meus filhos, analisem, pensem, já que fez essa pergunta para mim, né? Não custa nada. Ah, outra coisa, aproveitarei esta pergunta, que é uma pergunta contundente, uma pergunta que requer uma resposta ampla. Eu ainda aproveito e seja para lembrar-vos de qualquer momento de dor, de aflição, qualquer momento de dúvida, refugiem-se nele, unicamente nele. Feche a porta do quarto, ora para ele, e sentireis a paz, a presença sublime, a manifestação do vosso Criador. Mateus 6, versículo 6, a maneira de dar no quarto a porta fechada. Nunca se esqueçam. Tenham toda a minha paz. David Massurchi, de Itu, São Paulo. Inri, a falta de água em Itu está acabando com a população. Como podemos resolver este problema? Gostaria que enviasse sua bênção para a nossa cidade pedindo chuva. Obrigado. Bem, eu vou pedir ao Pai no final a bênção para todos, incluindo a cidade de Itu, e a ele respondo a mesma coisa. Parece, ultimamente tem vindo muitas perguntas sobre isso. Respondo que eu acabei de fazer valer a pergunta que eu respondi anteriormente. Invoque o Pai, que o povo de Itu todos pense no Senhor, invoquem o Senhor. Ah, não, cientificamente está provado que vai só chover em tal data. Cientificamente ficará provado que vai chover antes, se a mãe natureza, obediente ao pai, alterar. Quantas vezes chove fora do plano dos cientistas? Quantas vezes chove numa data que não está previsto?
Assim como também tempestades acontecem sem estar previsto. Então tudo gira em torno do Supremo Criador. Cientificamente vai chover só em dezembro. Depende se todo o povo da cidade, como em tudo, digamos. E tu, segundo coisa, tem tradição de grandeza, de ser grande. Que tal eles têm a grandeza de invocar todos numa só voz o Senhor, o Altíssimo, o verdadeiro e único padroeiro? Aí eles sentirão as bênçãos do Senhor. Mas tem que ser uma hegemonia, uma união. Assim, mesma coisa em São Paulo, que deseja de todo o coração que todos se juntem diante do Senhor, invoquem Ele. E não templo de Salomão, nem templo de Satanário, de Aparecido, não. O templo do Senhor. O templo do Senhor é o teu. O teu corpo é o templo do Senhor. Então tu invoca Ele no teu corpo, fechar a porta do quarto, ora para Ele, Ele ouve, vê o que se passa e te abençoa. Sejais paulistas todos, numa só voz, com o Senhor, e Ele vos derramará a bênção, vos abençoará sobejamente. Tenham todos a minha paz. João Canário, de Lisboa. Bom dia a todos. Inri, hoje é o dia do meu aniversário. Gostaria de saber se o dia de aniversário tem algum significado metafísico e se deve ser festejado. Depende, né, meu filhinho? Eu não gosto de aniversário, para mim, né? Eu não gosto nem de que... Ah, o menino está de aniversário. Não. Não por nada, não. É que eu acho uma bobagem, para mim. Para mim, que sou antissocial, que não me coaduno com as regras dos terráqueos, né? Que não sou desse mundo. Por que que eu não gosto de aniversário principalmente? Porque onde eu vivo o tempo não conta. É, então para que comemorar aniversário? Uma filha minha quis comemorar o aniversário, veja bem, meu filhinho, comendo um peixe repleto de hormônio, e mais, eu não vou citar nem as outras porcarias que tem no peixe. E ela se deu mal, meu filho. Que não há necessidade de comemorar o aniversário, mas tu podes pedir sim ao pai, no aniversário, que tenha saúde, ele viver na terra com saúde, porque sem saúde não é viver. E que ele abençoe tua casa, teu lar, teus parentes. E até agradecer a ele por ter mais um ano, né, na terra, já que vocês são terráqueos, que vocês olham para o calendário, nessas coisas todas. Eu estou obrigado a adaptar meu calendário, mas eu vivo numa outra dimensão. Eu que vos falo sou espírito e consciente. E vivo numa outra dimensão. E eu, agora, se eu vou olhar no espelho, digo, opa, minha barba está branca. Mas fora isso, eu estou com, sempre com meus 6, 7 anos de idade quando criança, ou no máximo 21, entende? É, só quando eu vou lá no espelho, digo, opa, eu passo assim na frente do espelho, minha barba está branca. E daí eu vejo, ah, o tempo passou. Né? E está previsto em Apocalipse, capítulo 14, versículo 14, que eu teria que estar com o cabelo também branco, quando toda a humanidade vai saber, vai viver aqui na Terra. Então, por enquanto ainda, estou cumprindo o que está escrito em Lucas 17, versículo 25 a 35. Estou bebendo a última porção do cálice amargo da reprovação, mas numa boa, porque meu sofrer não dói, gente. Sei que as minhas sementes estão vicejando. E lá na frente, as plantas nascerão, as minhas flores florirão e frutificarão as árvores. E a minha amada, que está me esperando, me amará muito. A glória, a glória. Mas não é uma mulher, não. A glória do meu pai. É, pensa que eu tenho uma namorada agora. A glória, ela me amará. Meu pai garantiu isso. Que ela me amará. Porque como ele me ama, ele me deu esse conforto. Dizer, depois tu passa por todas as provas, tu passa pela reprovação que está prevista em Lucas 17, versículo 25 a 35, tu passa por todas essas calúnias, passa numa boa. Depois, lá no final, a glória está te esperando e te amará.
E quem viver verá meus filhos. Meu cabelo não está branco ainda. Apocalipse 1, versículo 14. Verifiquem lá, né? Senhor, eu acredito piamente, confio piamente nele, tenho certeza absoluta que tudo que ele falou se cumprirá, porque ele é o Senhor. Bem, canário, então, que tal? Canário que me fez a pergunta, que tal bater uma asinha assim, vir aqui fazer umas perguntinhas pessoalmente? Já está em tempo, né, canário? Atravessa o Oceano Atlântico, se não tiver resistência, vem plumando, vem assim, levitando, né? E chega aqui com a bênção do artista. Tenho toda a minha paz, filhos. Guilherme Feldens, do Rio de Janeiro. Uma pessoa que está no CTI respirando com a ajuda de aparelhos, porém lúcida e se comunicando, pode experimentar experiências de contato com espíritos de pessoas desencarnadas? Pode, né? Porque quando a pessoa chega nessa fase, que ela só está ali respirando artificialmente, que na verdade ela, pela mãe natureza ela podia ter ido para o andar de cima, se merecesse. Então nessas ocasiões, ela começa já a se comunicar com os parentes, que ela está pensando neles, né? E ela já está se preparando, e que ela só não foi por causa da artificialidade que a medicina oferece hoje em dia, né? Porque o normal, quando ela precisa de aparelho, o normal seria ela descansar, né? Mas existe, eu sei da história do genitor de um ex-presidente, ficou mais de um ano à base de máquina, isso dá lucro, entende? Então as pessoas ficam lá, né? Mas a mãe natureza, o que conta? O que conta é os ditames da mãe natureza. Mas reitero uma vez mais que nada acontece na Terra sem o consentimento do Altíssimo. Que se ele permitiu que colocasse aparelho na pessoa, ela fica ali, vai ou não vai, ela fica na estação de passamento, né? Esperar, né? Daí passa um barco e lotar. Passa outro, lotar. Ah, eu queria embarcar nesse. Lotar. Ela fica ali esperando, os parentes têm que ir lá ver se ela já embarcou ou não, entende? Mas uma hora dessa embarca. E quando ela merece, ela pode embarcar num barco veloz que a leve em direção ao infinito. Compreendam, quem quiser, compreendam, meus filhos, que o que eu quis dizer, como a morte não existe, eu estou pensando que ele está falando de Guilherme Fender, da genitora dele, eu acho. Então, quando a morte não existe, entende? É, pelo que eu estou entendendo isso, quando a morte não existe, como ela não existe, então apenas a pessoa desembarca, ela larga para trás o veículo, cansado, surrado, né? Leiam a parábola do veículo Sela, procurem, peçam para a assessoria que eles dão, e aí poderiam compreender melhor essa parábola, o que significa o passamento. Como é importante descansar, dormir, o sono dos justos. Agora, temos que, para conseguir dormir o sono dos justos, tem que ficar um tempo no purgatório, sofrendo, agonizando, até que o barco tome uma vagazinha para ele embarcar e ir. Né? E aqueles que têm mais sorte, ou mais, melhor karma, pegam um barco mais veloz e, quem sabe, ele dá uma erguida e vai até o infinito. É uma metáfora, uma forma metafórica de falar, que o Senhor inspire a todos os que me ouvem para compreender o significado da minha metáfora. Aqui na Terra, quando alguém vai, né, para o passamento, é uma choradeira, uma gritaria, uma resmungação. Uns choram porque o defunto não deixa herança. Né? Eu vi que não ficou. Outro choro que ficou sabendo, já ainda nem esfriou, que a herança não foi para ele. E outros, enfim, tomam cachaça, bebem, fazem um monte de coisas no velório. Né? Tudo isso acontece, só que é tudo assim meio na surdina, assim, meio discreto, de acordo com a classe social dos parentes do defunto. Né? Eu vi muita gente chorar porque descobriu ainda no velório que não tinha a herança no Gabriel. É, já aconteceu isso, então. Bom,
De qualquer maneira, que o Senhor abrevie o sofrimento de todos que puram, que estão aguardando para embarcar, incluindo minha filha, que também tem, não sei se é uma ou duas, porque pelo visto aí já é uma outra filha também, que está esperando para embarcar para o plano superior. Tenham toda a minha paz, meus filhos. Bom dia, Mestre Inri. Meu nome é Marcel Cordeiro da Silva, moro em Patos, na Paraíba. Estou desempregado, sem esperança alguma de conseguir trabalho. E tenho uma filha para criar. Lhe peço uma palavra de conforto. Como é o nome dele? É Marcel Cordeiro da Silva. Qual é o lugar? Mora em Patos, na Paraíba. Patos, na Paraíba. Pois é, meu filho. Tu, com tranquilidade, se tu levar bem a sério o que eu vou te falar, tu vai logo conseguir teu emprego, teu trabalho, tua ocupação, e a bênção do Senhor estará sobre ti. Não precisa vir aqui não, não é como conte a bênção, meu irmão, não. Aqui é diferente, eu vou pedir ao Pai para ti, na hora da bênção, né? Tu fica atento na hora que eu peço ao Pai a bênção, coloque tua mão assim na hora da bênção, olhe bem na minha direção, porque eu estarei invocando meu Pai. Aí tu recebes lá na tua casa a bênção gratuita, sem essa de, né? Gratuita. E daí tu vais perceber, a próxima vez que tu for procurar uma colocação, que eles vão ver algo em ti, um brilho em ti. E esse brilho é que vai fazer a diferença, né? Vai dar segurança para o gestor de recursos humanos. Ele vai dizer, ah, é esse que eu quero. Que na minha empresa, tudo fica por conta do plano místico, plano cósmico. O cosmos passará a conspirar a teu favor, então. E abençoado ainda será aquele que te contratar, que tu estarás, então, com a bênção do Senhor. Então, não te esqueça, é isto. Olhe bem, pense, preste bem atenção. Agora mesmo, quando terminar o programa, também vai lá no teu quarto, fecha a porta e ora o novo Pai Nosso que eu ensinei, vai te preparando para isso. Aí na hora da bênção, assiste, participa e semana que vem tu podes ir, mas cuidado, hein? Tu vai falar para algum parente, amigo, vizinho que o Inri disse, vai, aí vão dizer, não, tu não vai conseguir, e daí não vai conseguir. Mas se tu confiar só no Senhor, não acreditar em ninguém, só nele, confiar nele, tu vais conseguir sim. Então tu tem que pensar no Senhor, depois pensa em ti e também na tua filha. Tu vais decidir se tu queres ouvir a conversa fiada dos que vão blasfemar, ou se queres conectar-te com o Senhor e guardar com Ele essa simbiose que vais estabelecer no quarto, a porta fechada, quando vais orar. E também queres ver na hora da bênção. Ok, meu filho? Eu não tenho um seguidor desempregado. Todos que me seguem, que eram desempregados, conseguiram um lugar no sol. E não serás tu o primeiro, desde que tu leva a sério o que eu estou falando. Tenho toda a minha paz, meus filhos. Meu nome é Fábio Robustelli e sou fotógrafo de São Bernardo do Campo. Bom dia, Inri. Gostaria de saber por que as pessoas hoje têm procurado a igreja apenas com finalidade de enriquecimento. Sou budista e muito grato à vida e a tudo que me rodeia. O que vai acontecer com a humanidade com essa quantidade de gente ficando sem seus cérebros? Obrigado, Inri, e muita saúde para você e para todos os seus seguidores. Tudo que está previsto vai acontecer, tudo. Hoje, poucas pessoas sabem, né? Mas quem está conectado sabe que são 2 bilhões de famintos. Né? E isso, estatística oficial, porque o número é maior. E se for analisar bem as condições ecológicas, as condições da natureza no presente momento, qualquer, não precisa nem ser visionário, nem ter luneta, até usando os outros sentidos, pode saber que algo muito estranho, muito grave está para acontecer, já que ele me perguntou o que vai acontecer. Então haverá uma renovação na parte da Terra. Todos esses rumores de guerras que eu anunciei do Irlanda, guerras, rumores, continuarão há um bom tempo ainda. Só que um momento chegará que não está longe, que vai haver uma alteração completa na face da Terra. Não sou eu que quero que seja assim, não sou eu que almejo, é as circunstâncias. Eu venho falar, o que plantaram será colhido. Há muitos anos eu venho falando em 2 continentes,
que os homens, fazendo mal uso do livre-arbítrio, construíram armas destrutivas, violaram as sagradas leis de Deus e esqueceram-se também dos santos mandamentos. Semearam dessa forma, através de atos e pensamentos, catástrofes, terremotos, que, acompanhado da hecatombe nuclear, culminará com o fim deste mundo caótico. Menos de 1 milhão de pessoas restarão vivas na Terra, e a maioria será constituída de mutilados que suplicarão a morte, que a princípio não lhes ouvirá. Deus nosso Pai, único Senhor do céu e da terra, Criador Supremo, será glorificado durante os próximos 1000 anos. Não haverá um ser humano na terra que desconheça sua onipotência, onipresença e onisciência. Todos caminharão juntos, com o pensamento voltado para um só ideal. A fraternidade existirá efetivamente entre os homens, que, despidos da hipocrisia, ódio, maldade, egoísmo e da chantagem emocional, estarão empenhados em cumprir os santos mandamentos. As prisões serão transformadas em escolas, porque no futuro o homem purificado no sofrimento evoluirá e a delinquência será monitorada, controlada. A medicina evoluirá, transcenderá e descobrirá, através que todas as enfermidades físicas têm sempre início na enfermidade da alma, todas, sem exceção, incluindo as enfermidades mentais. O sexo será exercitado como um rito de veneração a Deus. O homem, desnudo dos instintos bestiais, quase consciente dos mistérios da procriação, unir-se à mulher sob a luz da espiritualidade, reconhecendo sua origem divina. O dinheiro será utilizado unicamente como um elo sagrado que facilitará o relacionamento humano. A humanidade voltará à vida simples e livre, em comunhão íntima e perene com a natureza, e preferirá o manjar simples e natural dos frutos e vegetais. A profissão mais nobre durante os próximos 1000 anos será a agricultura. O homem buscará na mãe terra o pão místico para o banquete divino, com a mesma inocência que as crianças buscam no seio materno o leite vital que lhes faculta o crescimento e a sobrevivência ante o olhar dúlcido e aprovador do nosso Pai. Eis, meus filhos, que eu falo isso há mais de 3 décadas. Em 2 continentes, fui preso, expulso de alguns países por falar. Mas, infelizmente, as coisas ruins que falei no início, felizmente, que depois os sobreviventes pensaram só em seu Criador. Os sobreviventes conseguirão voltar ao caminho da lei. Só o Senhor, só Ele, sabe o que eu já passei por falar a verdade. E há 2000 anos eu disse assim: conhecereis a verdade, e a verdade vos tornará livres. E eis, meus filhos que me ouvis, reitero uma vez mais como deveis orar a partir de hoje. Ó Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, santificado seja teu nome, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Graças te dou pelo manjar que emanarei de ti, aparta-me dos erros, ilumina-me, para que eu te sirva sem equívocos, glorificando-te hoje e sempre, ó Pai. Que paz seja com todos. Filha, vê se faz as perguntas tão exigentes, mais adiante. As perguntas condimentadas que ela faz aí, que está vindo aí, que requer uma resposta comprida, né? Pessoal, nós vamos para um breve intervalo e já voltamos. Voltamos, pessoal, e a próxima pergunta é do Leandro, do Rio de Janeiro. Inri, todas as pessoas que lhe conhecem, discípulos e seguidores, etc., que sabem que é Cristo, tiveram com você como Jesus em, ou outras reencarnações, não teria algo a ver com vidas passadas?
Sinceramente, não pude entender, mas me responde, fala de novo. Disse assim: Inri, todas as pessoas que lhe conhecem, discípulos e seguidores, etc., que sabem que é Cristo, tiveram com você, com Jesus ou em outras reencarnações? Não teria algo a ver com vidas passadas? Se eu entendi a pergunta, ele quer saber se as pessoas que me reconhecem agora estiveram. É isso, né? Pois bem, é óbvio que existem aquelas pessoas, eu sei inclusive distinguir, as pessoas que vêm na minha presença e que tiveram, me viram há 2000 anos, o olhar, porque os olhos são a janela do Espírito, o olhar delas é diferente daquelas que nunca tinham me visto. Mesmo que uma pessoa tivesse me visto lá de longe há 2000 anos, tivesse ouvido minha voz lá de longe, ela é diferente, o olhar dela é diferente, o comportamento dela quando chega perto de mim é diferente do que aquelas que ainda não tinham me visto no sentido assim físico da palavra. Então elas têm mais facilidade, essas pessoas elas conseguem me entender numa comunicação direta. E outros que nunca estiveram comigo nem nunca me viram, eles precisam, para compreender minha realidade, trilhar o caminho da lógica. Eles começam a me fazer perguntas, eu vou responder. Perguntas, até que eles conseguem montar um quebra-cabeça. Entende? É óbvio que tem alguns que me viram há 2000 anos também e continuam céticos e continuam fazendo perguntas. E é claro que quanto mais se pergunta, eu considero a curiosidade um dom de Deus. Bem regulado, né? Bem equilibrado, então vão fazendo perguntas, eu vou respondendo, até que elas montam um quebra-cabeça. Que no meu caso, há que meditar muito, porque inclusive eu quero deixar claro que uma pessoa que me vê já de casa, é o Cristo e tal, dificilmente ela sobrevive com a consciência da minha identidade. A primeira pessoa que chega perto dela e vai blasfemar contra mim, ela já esmorece. Aquelas pessoas, até hoje as pessoas que mais me questionaram, que mais me espremeram em termos de perguntas, foram as que se tornaram mais sólidas, mais fortes, para depois daí poder enfrentar os meus detratores, que são os inimigos da verdade. Então, quer dizer, tudo é cada um é cada um. Agora, existe uma exceção em todas as regras. Já conheci pessoa que numa piscada de olho, ela viu quem eu sou, depois eu nunca mais vi essa pessoa, Deus nunca mais colocou ela dentro de mim, eu lembro dela até hoje. Tem pessoas assim, uma vez eu fui do México até Madrid, conversando durante a viagem com um cidadão, ele inclusive era poliglota, ele era profissional de guia turístico internacional. E eu vi que ele viu quem sou. E ele, então, dedicou a viagem toda me questionando, mas não por duvidar, sim porque ele queria se atualizar pela contemporaneidade, a realidade contemporânea. Então é isso, cada um é cada um, sabe? Como tem muitas perguntas, mas se vier voltar ao assunto, eu concluo. Será que me fiz esclarecer? Então tenho todos a minha paz. Pode continuar. Flávio Costa, de Brasília. Inri, o que você acha a respeito dos micro-organismos que possuem DNA inteiro sintetizado em laboratório pelo pesquisador Craig Venter e a respeito da possibilidade de esta técnica evoluir até a criação de novos animais que não existem atualmente, uma vez que eles possuem sequências de DNA não existentes em organismos naturais criados pelo mecanismo da evolução? Pergunta comprida, eu respondo curta. Simplesmente esses micro-organismos e outros que podem surgir, se for da vontade do Altíssimo, que é quem as leis cosmicas, que são todas regidas pelo Criador Supremo, ontem, hoje e eternamente, se essa descoberta é uma inspiração divina, então é óbvio que ele dá continuidade, terá que seguir adiante e haverá sim possibilidade de qualquer coisa acontecer isso aí. Agora, se é apenas para satisfazer o ego de um cientista, uma vaidade, daí será abortado no meio do caminho. Fiz-me entender? Tenho minha paz. Igor, de São Paulo, o nome verdadeiro da Terra é Tiamat?
Não, meu filhinho, o nome verdadeiro da terra não é tia, e sim mãe. A mãe, a nossa mãe querida, a nossa mãe terra, que está pacientemente esperando-nos para o reencontro místico da renovação. Ela está nos esperando a todos, nossa mãe terra, nossa querida mãe terra. Claro que muitos podem chamar ela de tia, por não saber que ela é nossa mãe para todo sempre. É, nosso pai sempre será o nosso Senhor, nosso Deus. E a nossa mãe, nossa querida mãe, até muitas vezes as pessoas pisam nela e tratam-na mal. E não sabem que ela é a nossa mãe e que ela pacientemente espera. Eu nunca vi, uma vez eu vi ela falar, um dia eu vi falar, que ela falou para o oleiro que ela trabalhava. O oleiro é aquele que fabrica tijolo, para quem não sabe, né? Assim, não me maltrates, porque um dia já fui como tu. É, vamos cuidar bem da nossa mãe, então vamos tratá-la com carinho, porque querendo ou não, pega o teu corpo para ver se ele não é mãe, não é de terra. Terra e água, filhinho. Como? Meu corpo é de terra? Não, meu corpo é de carne. Tira a água, vira, sobra a terra. Tirando toda a água, sobra a terra, porque o teu corpo foi feito de aipim, mandioca, cenoura. Que isso? É, tua mamãe comeu essas coisas. Beterraba. Minha mãe comia carne quando ela estava grávida. Sim, carne do boi, da vaca, que vem da mãe terra, que por sua vez comeu capim, etc. Não importa, para onde tu te dirigir, teu corpo não passa de um pote de terra repleto de água. Nenhum cientista pode me contradizer. Tá? É um pote de terra repleto de água. Por isso que meu pai disse há milênios: tu és pó, do pó tu foste tomado, e ao pó retornarás. Daí os esquizofrênicos e os fabricantes de esquizofrenia dizem que não, que eu fui para o céu de carne e osso. Isso é só para alimentar a esquizofrenia e acolchar os cabristos. Porque eu não fui de carne e osso para o céu, eu fui em espírito e em verdade. E meu corpo foi para a Mãe Terra. E lá no céu eu não poderia ir de carne e osso, porque lá a temperatura confina 270 graus Celsius negativos e não tem ar para respirar. Eu fui para a minha Mãe Terra, que carinhosamente me recebeu, por mais aquele tumulto todo, aquelas xingações, crucificação, tudo. Mas depois o Senhor pegou o servo dele, mandou ele secretamente cavar um buraco. Não, para eu me devolver meu corpo para a minha mãe terra, que estava esperando para me receber no seu aconchego, no seu carinhoso aconchego. Para aqueles que têm medo de morrer, eu tenho medo de morrer, tem uns que vão para o cemitério acompanhar defunto com medo. Não olhe o cemitério como um dos lugares mais lindos que existem. Olhe lá, que é lá onde é o local do encontro, do reencontro. Eu me lembro de uma vez que eu estava conversando com um coveiro. Eu dormi muitas noites no cemitério, quando aumentou muito a reprovação, o ódio. Então eu me refugiava no cemitério, dormia lá. De manhã cedia, lavava meu rosto numa pia, tomava um banho lá de caneca. Né? E daí, na Kombi, que eu viajava numa Kombi, no moral e na Kombi. E daí um dia o coveiro, eu fiz amizade com o coveiro. Né? E ele estava sentado, conversei com ele e tal, ele foi me contando as coisas, as experiências que ele tinha lá como coveiro, né? Isso foi lá no cemitério de Indaiatuba, dormi várias noites no cemitério de Indaiatuba. E daí, era onde eu renasci, né? E daí ele disse para mim assim, olha, eu fui fustigando ele a falar, né? Disse assim, olha, aqui tem os grafinos, dizendo assim, que quando eles vêm aqui trazer os parentes deles, tem um caixão de luxo, uma vitrine na frente, dá para ver o parente tudo engomadinho lá, né? E daí os grafites ficam meio de longe. E eu passo a corda debaixo do caixão, sabe? É o termo que ele dá, passar a corda. É uma corda que ele coloca debaixo do caixão, um pega do lado do outro e vai baixando a sepultura, certo? Daí assim, passava a corda debaixo do caixão e os parentes
ficamos de longe olhando para ele, assim como quem diz, como se culpasse ele, né? De ele ter sido o coveiro que passou a corda para colocar debaixo do caixão. Ele diz assim, mas eu depois, mais tarde, passa um ano, eu fico olhando, eu digo, algum dia tu vês aqui, eu vou ter que passar a corda também. Daí depois passava um ano, dois, aparecia todo aquele engravatado, todo engomar, aquele orgulhoso, sabe? E ele passava a corda também, dizia, ah, agora, porque antes ele ficava longe, sabe? Não queria nem chegar perto do governo. E daí, meus filhos, vocês sabem que o cemitério é um lugar muito interessante, muito tranquilo, porque quando tu estás lá, ninguém de noite, ninguém te aborrece. Bom, hoje em dia estão até roubando o cemitério, né? Mas de noite, geralmente é um lugar de paz, né? E daí, é um lugar de se meditar. Você tem ideia, vocês têm ideia, no cemitério São João Batista, de Boca Cheia, no Rio de Janeiro, quantos insubstituíveis estão lá? Já tá, o cemitério da elite lá, né? Já tem ideia quantos insubstituíveis estão lá? É, o cemitério é o paraíso dos insubstituíveis. É o lugar onde os insubstituíveis, sabe? Tem um recreio, um descanso. Eu não ironizo a parte, meus filhos, a morte não existe. O cemitério eu vejo como um grande estacionamento de veículos cansados. Deixa o veículo lá, você vai acompanhar o veículo até lá, sim. Só que depois você, ai que alívio, aquele meu corpo cansado, caindo aos pedaços, carecendo de um monte de porcaria de química para manter-me vivo, agora me livrei. Igual um carro velho, que tem, requer que coloque uns aditivos no óleo e tem que fazer um monte de coisa para fazer ele continuar andando. E o bondoso Pai, a lei dele é tão perfeita que tu devolve teu carro lá de uma vez por todas. E depois ele te dá, espera um pouquinho de tempo, mas na eternidade o tempo não conta. Ele te dá um carro novinho, novinho. Tão novinho que tu tem que te ajustar a ele. A princípio tu não consegue nem andar ereto, ele tem que andar de quatro. Vai te acostumando, vai te acostumando. Uma outra mãe te dá o peito para tu mamar. Depois, modernamente, elas não estão, nem todas estão andando, né? E depois tu vais andar ereto e começar uma nova jornada. Chega, eu tenho uma filha, mas acontece, parece uma coisa, que hoje estão fazendo umas perguntas inusitadas, né? Mas vamos lá, vamos lá, vou dar sim e não para dar para. Igor Chagas, do Rio de Janeiro, o que você tem a dizer sobre o chip da besta 666? O chifre? Chip da pia. Ah, tá, o chip, né? É, 666. Tinha um indivíduo que recentemente subiu, ou sumiram com ele, ele dizia que ele era 666, né? E outrora tinha o chapéu de um chefe de uma igreja muito famosa, que tinha esse chip escrito lá, quando eu denunciei, sumiu, nunca mais usou. Estava lá com um enigma nas letras, né? Quem quiser, busque na internet. Eu decifrei, mandei publicar, nunca mais vi ele com aquele chapéu. Sumiu. A mitra? É. E daí ele fala, aí chamou de a mitra, sei lá. Eles dão nomes exóticos, né? É, nomes bem exóticos. Então, O que mais que ele contou? Não, 666. O chip tinha que ser colocado na pele. Mas estão colocando? Tem pessoas que só falam que a marca da besta tem um chip. Sim, mas eu não tenho visto ainda, não vi nenhum ser inusitado assim com chip. Vão controlar a mente das pessoas. Ah, sim. Ah, entendi. Esse fica um pouco no lado da ficção, né? Eu sou muito realista, sabe, meu filho? Eu piso firme na terra. É isso. Agora, acontece coisas, estão para acontecer umas coisas muito estranhas, inusitadas, que eu estou impedido de falar, mas que eu estou vendo
umas coisas muito estranhas em todos os setores, principalmente na política. Mas que eu confio no Senhor e sei que nada acontece na Terra sem o consentimento dEle e que Ele faz justiça na Terra. Só espero que Ele inspire os legisladores, que eles tratam de alterar a legislação para que o Brasil se torne um país democrático de fato, pleno. Que na democracia plena o indivíduo não é obrigado a votar. Ele vai votar porque ele tem em quem votar. Só isso que eu espero. Fiz até uma passeata lá no centro daqui da Nova Jerusalém, em Brasília, para ver se isso acontece. Mas um dia vai acontecer, sim. Que o Brasil, o povo brasileiro vai votar, vai surgir um idealista, um político inteligente, que vai dizer, quero que o povo vote tendo candidato. Aí é democracia plena, entende? Não tem que votar na marra, não tem que votar porque se não votar paga multa. Daí ele vai votar porque ele escolheu o candidato. Isso aí é suficiente para varrer os trapaceiros. Aí não precisa nem ficha limpa, ficha suja, entende? Se tiver essa liberdade de votar só quem quer, daí o povo vota olhando para o rosto do candidato, ouve as palavras dele e vai votar só porque quer. E daí não precisa nem tanto trabalho para computar o voto, né? Que vai diminuir bastante os interessados. Né, meus filhinhos? Tenho toda a minha paz. Eu sou apolítico, nunca vou ser candidato a nada. Lembre-se disso. Estou só opinando como é que funciona no neurosistema do eleitor, se ele pode escolher porque ele quis escolher um candidato e não porque ele é obrigado a escolher. Ok, filhos? Tenha a minha paz. Rafael Melo, do Canadá. Olá, Henri. Gostaria de saber a sua opinião sobre a tragédia envolvendo o candidato à presidência da República, Eduardo Campos. Está cheio de mistérios envolvidos. Teria sido realmente um acidente? Tecnicamente foi um acidente, obviamente. Todo mundo viu, né? Tecnicamente. Né? Não foi? Foi. Agora, primeira vez que eu vejo uma caixa preta que não tem nada gravado, né? Então aí é uma outra coisa, né? Aí cada um pense o que quiser. Nesses longos anos que eu assisto mídia, que vejo acidentes aéreos, o principal, a última bolachinha do pacote para os que estão investigando é a caixa preta. Quando eles conseguem, eles ficam sossegados. E ali não ficaram. Foram lá ver e disseram que não tinha nada, né? Nada a declarar. Eu, se fosse, só respondi, se eu fosse esse, que Deus misericordioso tem em sua santa paz, se fosse ele, depois de Londrina não embarcaria nesse mesmo avião. Só isso, entendeu? Depois que ele teve em Londrina e o avião deixou ele a pé, ele foi ter que ir de Londrina, parece que para Maringá, de carona. Eu já mudaria de empresa, de avião, tudo, eu, porque eu, na minha ótica os sinais devem ser observados, né? Não por medo, não, e sim por racionalidade. Entende? É. Tem todos a minha paz. Marcelo França, de Araruama, Rio de Janeiro. Bom dia, Henri. Por que é tão difícil invocar o bem do que o mal? Por que é tão mais fácil sofrer do que ser feliz? Será que é porque Deus é muito ocupado enquanto que os espíritos do mal sobram de tempo para agir? Não. Deus não é muito ocupado. Ele está sempre ocupado, não é muito ocupado, ele ocupa cada célula de vosso corpo, aqui falando no plural para todas, e cada partícula do vosso sangue, ele que vivifica. Logo, ele não carece de ter tempo para vos inspirar, para vos proteger, ou não. Nem tampouco ele disputa com os espíritos das trevas, com os espíritos do mal, um espaço na Terra. Um espaço no vosso corpo. Sois vós que devereis decidir, que deveis decidir o que é melhor. É,
Assim como na hora da nutrição, a vez de decidir se desejais comer um alimento saudável, ele não vai proibir, nem tampouco vai ditar. Ele vos deu um mecanismo para pensar, neurosistema, vos deu inspiração. Agora, se algum de vós vier a prevaricar e se nutrir de alguma porcaria, ação e reação, causa e efeito. Eu já avisei algumas pessoas, agora não comam isto, faz mal, e depois eu come. E vai, e teima. Tem pessoas que ficam com raiva quando eu digo que aquela comida lá está com problema, então aí depois a raiva é traduzida em veneno no interior, e daí ficam doentes. E no purgatório, como já ouvi vozes dizendo assim, voz de pessoas assim, é, Senhor, agora que eu estou purgando, eu devia ter escutado, mas agora, então eu, é assim, eu aviso, ó, isso faz mal. Assim é tudo na vida. Até hoje, não tem uma pessoa que veio me procurar, que veio pedir uma orientação, que pode voltar e dizer, ah, Irene, tu não me orientaste, não. Ou eu não digo nada, ou eu invoco o Pai e digo, faça. Ou eu invoco o Pai e dou a bênção para ele te inspirar e fazer as tuas coisas. Então, quando uma pessoa, como ele acabou de dizer, ela vê mais mal do que bem, é porque ela está propensa. Bom, você lembra como é o nome dele? Marcelo França. Pois é, Marcelo França, é bom que você lembra que depende de ti, só de ti. No início do programa eu devo ter falado que tem que se refugiar no Senhor nas horas difíceis. Então, quando uma coisa parece negativa, tem que refugiar nele antes que ela dê resultado. No quarto, porta fechada, como eu ensinei a dominar Mateus 6, versículo 6, lá, não busque recurso em ninguém, ensina o Pai. Ele vê o que se passa e te abençoa. E daí tu vais perceber, sim, que o bem predomina sobre o mal. Basta que tu estejas sempre, sempre, na hora que tu vê um perigo, invocar o Pai. Não gritar o nome dele por aí, e nem invocar o Pai sem motivo. E se invocar para ter a tua proteção, para ter a certeza, para ter a segurança. É, porque não pode também encarar pouco, meu Deus, não. Aí tem que invocar o Senhor na hora que precisa, para que daí então o resultado vem. Se não vira uma trivialidade, vira uma vulgaridade, aí já não é mais o Pai que tu está invocando. Entende? Então tem que invocar Ele na hora certa. E daí quando vai fazer um projeto, uma viagem, não custa nada pedir ao Pai uma bênção, né? No quarto, a porta fechada, Ele abençoa. Está na hora de... Quer terminar? Tem, bota mais um. Só mais um. Olá, Henrique e todos os seus discípulos. Chamo-me Daniel e sou de Portugal. Gostaria de saber o que pensa sobre as doações de sangue para hospitais. Devemos contribuir ou não? O ato de generosidade, o bem, sempre bem visto aos olhos do Senhor. Se alguém tem capacidade de doar sangue e ela tem saúde, né, e pode doar, ela deve sim fazer, se ela tem vontade, tem capacidade, pode. Tem. Até também eu recomendo que invoque o Pai para que quando ela for doar sangue, não vai pegar uma seringa lá contaminada com alguma coisa, que ela vá lá, que Deus inspire o coletor de sangue, que não dê nenhum dano para ela. É o bem, sim, é a obra do grande bem, que às vezes uma pessoa está entre a vida e a morte, num acidente, e aquele sangue faz a diferença. E o sangue se renova. Não creiam nesses fanáticos que dizem que não pode fazer transfusão. Pode sim, é bem visto aos olhos do Senhor, entende? Mas sempre com devido cautela, para não haver contágio, verificar se a pessoa que foi extrair o sangue, se ela tem condições higiênicas, etc. Entende? Mas é a obra do grande bem.
que senti lá dentro de si, ninguém é obrigado a ir. Ninguém pode dizer, eu vou ir e diz, não, ninguém é obrigado. Mas tu senti lá dentro do teu íntimo, no teu coração, que tu queres fazer a obra do grande bem nesse sentido, é bem visto aos olhos do Senhor. Entenderam, meus filhos? Então, tem que ser assim, não pode coagir, não pode ser coagido, tem que ser uma coisa natural. É como eu disse, o sangue se renova, deve se nutrir bem, antes e depois, enfim. Aí não é da minha conta, aí é os profissionais da medicina que vão explicar como é o procedimento. Só estou dizendo que é sim bem visto aos olhos do Senhor, né? Já que ele fez a pergunta. Eu vou pedir ao Pai a bênção, as perguntas depois... semana que vem, e vê se me faça pelo menos, né? Mas tudo bem, não, então eu responderei todas, sem exceção, tá, meus filhos? Agora eu vou pedir ao Pai, antes, lembrar de novo que na luz de meu Pai, Senhor Deus, que em mim, continuo amando todas as criaturas que se movem sobre a terra, sem exceção. Obviamente, coerente com a eterna e divina lei da igualdade, que consiste unicamente em distribuir-se desigualmente a desiguais na medida em que se desiguala. Lei esta que eu já venho ensinando há 2000 anos, né? Há milênios, mas há 2000 anos é a última vez que ensinei. E aqueles que querem participar da bênção, coloque as mãos assim e pensa no Senhor, e nesse momento eu pedirei a Ele. Ó Pai, eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do Teu reino, do trono do Teu poder, do alto qual Teus olhos temíveis, Tu descobrem, Tu veem, abençoe Teus filhos com saúde, luz e justiça, que Tua e Tua glória para todos sempre, ó Pai, que eu passe com todos os meus filhos, até sábado e até sempre. Pessoal, este programa estará disponível a partir de amanhã no nosso canal no YouTube, Henri Cristo TV. E não esqueçam que as perguntas que não foram respondidas hoje serão respondidas no próximo sábado, logo no início do programa. Uma excelente semana a todos e até sábado!